Shalom. Umas palavrinhas sobre o mês de Tamuz que nós entramos ontem. É o quarto mês após a saída do Egito, quer dizer, Nissan, Iyar, Sivan e Tamuz. O Tamuz é um nome de Babel, não é um nome hebraico. Inclusive é um nome de uma avodá zará. Então vocês veem que nós pegamos os nomes dos meses, dos lugares onde nós fomos. Depois do segundo galut, pegamos os nomes de janeiro, fevereiro, etc. A Mazal do mês é o Sartan, é o caranguejo, que ele anda para frente, mas ele fica olhando para trás. Por quê? Ele fica olhando para o mês de Sivan, onde recebemos a Torá. Então tem uma sibá para ele fazer, um motivo para ele fazer isso. A tribo do mês é de Reuben. 17 Tamuz foi o mês que foram rompidos os muros da cidade de Jerusalém. Foi o dia que Noé mandou a pomba para saber se já tinha começado a descerem as águas, e também o dia que Moshe quebrou as tábuas da lei, quando ele desceu do Monte Sinai e viu o povo fazendo o bezerro de ouro. Então, mas esse negócio das três semanas vamos deixar para outra paraxá. A paraxá Balak. Todos os assuntos são importantes, mas os mais assim destacados são a mula de Bilam, que falou, a prostituição dos filhos de Israel com as filhas de Moab, o começo da idolatria de Baal Peor e o castigo que recebemos por isso, e o zelo de Pinhas com a parada da peste. As armas das nações são as mãos, a espada, e a arma de Israel é a voz. Akol, Kol, Yaakov, Vedaim, Edei, Esav. A voz é a voz de Yaakov, e as mãos são as mãos de Esav. Bilam pôs a sua arma de lado e usou a arma de Israel. Qual foi? Ele veio com a voz, ele quis amaldiçoar o povo judeu. O que foi que aconteceu? Esse deixou de lado a espada, que é a arma dele, e pegou a cola de Jacó. A Torá nos diz que Bilam caiu por meio de uma espada. Na paraxá seguinte, vocês vão ver que quem matou a Bilam foi o Pinhas com a espada. Então ele pagou por isso. A diferença entre os profetas de Israel e os profetas das nações são o seguinte, que os primeiros, eles querem cumprir as mitzvot de Akadosh Baruch Hu, que Deus mandou. E o segundo, eles querem que Hashem faça o que eles querem. Então essa é a diferença entre nós. Por que Bilam veio montado numa mula? Segundo a Kabbalah, a mula representa o Yetzer Hará, a má inclinação. E diz a escritura que o Mashiach, ele virá montado sobre um burro. O que é isso? Burro em hebraico é Hamor. Hamor são as letras de Homer, matéria. Então quer dizer, o Mashiach, o Espírito, vai montar sobre a matéria na época messiânica. Essa é a mensagem. Por que a mula falou? Para mostrar a esse malvado Bilam, que queria amaldiçoar o povo judeu, que não adianta, pois até o burro pode falar. E a fala, a voz, como já vimos, pertence ao povo judeu. Então não adianta eles virem com essa arma. A espada, sim, pertence a eles. Quanto a Bilam, quando ele quis amaldiçoar o povo usando a oração, o anjo de Deus lhe mostrou a espada, para ele entender o erro que ele estava fazendo, mostrando que ninguém amaldiçoa o povo judeu impunemente. Lógico que um anjo não precisa de espada. Um apicoires. Apicoires é uma pessoa que faz pouco da religião, faz pouco da Torá. Chegou para um rabino e disse o seguinte: rabino, tem coisas na Torá que não dá para entender, não dá para acreditar. Está escrito na paraxá Balak que a mula de Bilam falou. Como é que é isso? Como é que pode se acreditar num troço desse? O rabino falou para ele: você sabe, meu filho, o caso é o seguinte. Tem pessoas que vêm e falam a língua da mula. E por isso a mula usou a língua dos homens. Então não tem nenhuma coisa estranha aqui. Acontecem essas coisas. O versículo 24, capítulo 24, versículo 4, está escrito assim: foi de manhã e Balaque levou Bilam ao Bamot Baal e viu lá a extremidade do povo. Esse é o primeiro lugar que Balaque levou a Bilam para amaldiçoar a Israel. A gematria desse versículo 24,4. E foi de manhã, e Balaque levou a Bilam, a Bamot Baal, e viu lá a extremidade do povo, é 2718. E qual é a vacina para isso? A vacina para isso é a bênção dos Kohanim. Que se você
fizeram a bênção dos Kohanim Magematria, dá exatamente 2.618. Quer dizer, equilibra essa maldade aí. Bilã construiu 7 altares em 3 lugares. E em cada desses altares, ele levou 2 animais, um boi e um carneiro. Então, 2 vezes 7, 14. 3 lugares, 3 vezes 14, 42. Então, Bilã ofereceu 42 sacrifícios, que quem executou foi Balaque. Então, por causa disso, até isso Deus considera mérito, deu para ele, para sair do povo dele, de Moab, Rute a Moabiá. E de Rute saem Davi, sai Shlomo e o Mashiach. Então vejam como o Akadosh Baruch Hu, ele premia qualquer ato que seja feito em honra dele. Agora tem um dia do mês de Tamuz, que é o 9 de Tamuz, que segundo a Maserhe da Gemara Rosh Hashanah, foi o dia que foram rompidos os muros do primeiro templo. Agora, nesse mesmo dia, no ano de 1242, o rei da França, Luís IX, queimou 24 carroças cheias de livros de Torá e queimou esses livros, quer dizer, queimou os livros sagrados nossos nesse 9 de Tamuz de 1242. Agora, o escritor Hein, o escritor alemão Hein, disse o seguinte: no lugar onde se queimam livros, no futuro queimarão pessoas. Ele acertou em cheio. E tomara que nós aprendamos a lição e não permitamos nunca mais fazer uma coisa dessa. Shabbat shalom, shalom Mirushalayim.